É isso. Quem é a vítima, seu juiz? Quem é a vítima? O chat é a vítima. Culpado por ser bagre. Já tá dando veredito aqui. É verdade, ele bancou a bem. Ô, velho, vamos, você é tão safado que você nem lembra as ordens. Objeção! Mas o Fluxo pediu pra botar em 03, velho. Culpado. Quê? Você precisa de novas skins? Cadastre-se no CSGO Fast e deixe seus amigos com inveja. Aumente seu inventário em alguns cliques. Insira o código promocional e vem em bônus. Link na descrição do vídeo. O próximo é o Tigrão? Os resultados é as porcentagens? Como assim, próximo? Eu não tô mencionado nesse processo. Ué. Você foi acusado também, Michel. Eu gostaria de ir mais pro fim da fila, Meretíssimo. Ok. Ah, então, okay, velho Vamp. Velho Vamp. Opa, boa tarde. Velho Vamp. Olha a live dele, já tá tem... com a foto do ele povo na postou, rua, velho. Ele já postou no Twitter, velho. Ele veio de camisa. Ele é tão culpado, velho. Ele é tão culpado que ele veio. O pessoal não vem nem a caráter para esse julgamento. Estou de cola alta. Não sei nem como vocês conseguiram entrar no estabelecimento para a gente começar essa conversa. E eu já começo o seguinte. Bruno Quem chega Aguinello, na hora pode ser vestido do jeito que quiser. Tá ok. Bruno Aguinello, acordou tarde. Não acordei tarde, Vivi. Eu te mandei uma mensagem perguntando como tava isso. E você falou que mudou 7 vezes. Que isso? Meu Deus. É um jeito de falar. Vamos lá, que eu sei que o pessoal quer. Eu acho assim, imagens valem mais que 1000 palavras. Então, né? Fotos não são consideradas como prova. E digo que é um agravante por me parecer uma tentativa de ludibriar o povo. Abre o CS, vai ter que abrir o CS, velho. Que isso, mas aí vai travar. Vai ficar difícil. Cara, o velho Vamp é tão safado que ele já postou um redondo mudado e ele deve ter mudado o redondo do que ele posta, tá ligado, velho? Não, vamos lá, agora sério, começando a me defender. Eu fui autorizado pela bancada e pela tribo em fazer meu ajustinho. Como sempre fui autorizado em outros carnavais. Então, né, a gente tinha o ajustinho, que sempre foi um pequeno ajuste, correto? Fiz o meu ajuste. E o ajuste tinha sido apenas a G2 no 3-0. O Demon Ghost ficou aqui. Eu tenho aí o tempo, a linha temporal de tudo isso. Porém, o sistema estava falho. E me aproveitei desse sistema. Sim. A Demon Ghost começou a meter round na G2. Eu fiquei em choque. A PEN já tinha ganhado do Fluxo. Eu fiz um segundo ajustinho. Só isso, mas acredito que, assim como 98% dos brasileiros que acordaram no horário correto, também ajustaram. Então, olha. Objeção, seu juiz! Objeção! Extra, extra, extra! Fique à vontade, Michel, para a subjeção. VVV, apesar de cometer alguns crimes que, na verdade, são apenas lucidez. Parabéns, VVV. Mano, burlou uma lei áurea do redondo. Uau. É, não tem design ele seu redondo. Ele desbancou a bancada alheia. Nossa! Porque Gaules. Verdade! Bancou Liquid. Verdade! Eu não vejo Liquid nesse redondo. Ah, e o meu. Ele botou quem eu queria botar e não deixaram. Não. Correto. Só tirou a bancada, como incluiu o Bold Prediction. Não, é o seguinte. Ele me quibou. Não foi, Gal. Eu confiei na sua bancada, Apex. Ué. O Liquid foi uma pressão da mesa em conjunto com o chat Triboneira safado pelas Américas e quase te deixou numa má situação, assim como deixou o Papocão passando na corda bamba. Eu não queria essa corda bamba. Último Major de CSGO da história. Eu só queria sorrir. Olha, algumas considerações... Mergão Laux, mais uma objeção para os autos. Por favor, Michel, vai em frente. VVV não só desbancou a bancada alheia... Você vai voltar, tá, Michel? Como ainda bancou um time 03. Verdade!
Exatamente. O que ele bancou aí e ninguém pôde tirar, que é a mouse bank, é 03. Não, tá. Aí, mais uma vez, não nego minha culpa. É, aí não tá. É um crime. Caramba! É um erro. Vai ser punido. Foi um pique depois, mal feito. Realmente, aceito as punições aí na próxima fase. Mas, né, a gente, ser humanos, tem sentimentos. Tá então... sentindo esse cheiro? Tá vendo fumaça atrás do velho vamp? Aparentemente, faixas de free velho vamp estão sendo queimadas neste momento. É só um umidificador para o tempo ficar tão seco assim. Vocês que estão secos demais comigo hoje. Acredito que eu tenha... Mereço um pouquinho mais de amor dessa mesa. Velho vamp, consta no seu histórico, como na sua confecção de redondo, deturpações que foram permitidas pelos seus pares. Quando a gente julga, quando a gente trabalha e investiga uma quadrilha, boa parte da função do Ministério Público é tentar colocá-los uns aos outros, contra uns aos outros, né? Acredito que com 7 acertos, 3003, Apex... Que isso? Isso aqui tá bonito de se ver e eu acredito que o tempo, assim como inocentou o VP, o tempo inocentará VVV. Olha aqui, Vamp. É importante lembrar que a categorização ela não é feita através somente do substantivo. Ou seja, se acerto ou ajuste ou mudança ou safadeza, né? O rótulo, o substantivo que dá rótulo à ação, ele importa muito pouco. Na realidade, o que se estabelece aqui é se a ação foi feita ou não. A respeito de colocar um BR no 03, velho. E eles pediram. E depois reclamaram. A mesa seguiu o pedido do time, o alegado pedido do time brasileiro de serem colocados no 03? Todos os fizeram? Representa a mim mesmo. Eu não segui. Eu só represento a mim mesmo também. A minha pessoa também, velho. Certo. Então, o único que seguiu alegadamente ao pedido do famigerado time foi Vitor Taube. Confere, velho Vamp. Prefiro falar só na presença dos meus advogados. Saiba que você está fazendo a sua própria defesa. Você é o seu advogado aqui. Eu fico calado nesse momento. E peço a quinta emenda. E por último, porém não finalizado, a respeito do design. Por que você odeia tanto o design do Major, do Redondo? Cara, o design de vocês tá pegando no pé pro juiz. Meretíssimo, calma lá. Eu preciso pegar todas as partes. Crime contra a estética, seu juiz. É porque eu troquei dois, ele não fica igual. Você trocou na pressa, aí, ó, você foi jogando lá. Você foi jogando não, Steam. Tá aí, ó, mouse, face e pen. Todo mundo igual. E aí, no finalzinho, Nip e Ence. Como os que ajustes. A estética vai ficar... Com todo respeito, meretíssimo, como que a estética pode ficar igual... Você tinha que botar laranja com laranja, laranja com laranja. Estar no centro. O Apex próximo do laranja da Ence, entre talvez Nip, ó, aí teria que ser Monte, aí vem uma Nip, um Apex e um Ence, aí ia ficar redondo, o A no meio de dois redondo, velho, vamos, você não tem cuidado nenhum, velho. Ou então, agora o velho Vamp me lembrou, cadê o vídeo do velho Vamp aí que ele tá falando que foi inteligência artificial subornando o chat? Temos esse vídeo, é verdade. Manda aí no TS aqui pra gente passar. Pra gente passar. Vamos ver isso daí, cadê? Cadê o link disso daí? Velhos e a inteligência artificial, Agnello, não me dou bem com ela. Eu vou escrever um negócio, escrevo errado. E aí não sei o quê, e ajustinho, vira acerto. Inteligência artificial. Alô, rapaziada, eu preciso de vocês me ajudando no júri popular, hein? Tamo junto. Dropar uns subs aí no galo. Não é possível que isso... Aí, ó. Aí, ainda usou... Falou baixinho. Com a sua cadeira ali de prova, cara. Brincadeira, né? Live da cadeira. Acreditamos, cara, em sua inocência, VVV. Falaram até que o Liminha podia ter imitado, mas eu não sei. Você percebeu alguma coisa disso, Lopes, ou não? Olha, a imitação do velho Vamp, quando ela vem do Liminha, ela é tão bem feita, que o Liminha é o único cara que consegue imitar o Vamp num sentido que é muito parecido, mas que tem o próprio DNA da imitação. E na imitação do velho Vamp, ele está sempre bravo. Nesse vídeo, na realidade, o velho Vamp estaria, alegadamente, com um rabinho entre as pernas. Então não cabe a imitação do Liminha.